Bruninha, filma a Bruninha aí, ó. É dia de São Pedro. De São Paulo. De São Paulo. 29 de junho. Julho. Junho, é? Junho ou julho? Junho de 1995. Santuário Nossa Senhora Aparecida. Você chegou a ver ontem? Chegou? Não. Não sei se você deve estar. Acende as velas, dona Tina? Ou já acende as velas? Ou não? Pode acender. Nossa, oração doida. Quem quer o vela? Maíra? Arrumar a vela. Seu Pedro? Fica perto do outro Pedro aí. Maíra, cadê seu vela? Acho que não tem mais. Andrézinho, vem cá, vamos acender. Ô, Maíra, ela tá quebrando. Você sabe que eu vejo Ô, Paulo. Agora com uma vela sai acendendo as outras. E São Paulo. Dá pra quem tem pistão. Ah, deixa eu tirar meu óculos. Certo. Com uma vela sai Vai assim, sexta-feira, a missa vai ser domingo. Mas nós estamos comemorando hoje a festa dele, do dia dele, que hoje a igreja está... Era dia santo, antigamente era um dia santo, ninguém trabalhava nesse dia. Mas como hoje está tudo mudado, nós temos que aceitar tudo. Então vamos hoje, com essa alegria muito grande, que Nossa Senhora pediu a Pedro, para que hoje levantasse a bandeira de São Pedro. Então vamos ser obedientes com o que Deus quer. Pelo sinal da Santa Cruz, nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, em nossas almas acender o amor de Jesus, o amor de Jesus. Divino Espírito, descei ao coração de derramar e as nossas almas preparar, as nossas almas preparar para Santa Maria, Mãe de Deus, socorrei-nos, e abençoai o Santo Padre, o Papa João Paulo II e todos os velhos, Jesus, Maria e José. Aumentai a nossa fé. São Pedro e São Paulo. Rogai por nós. Agora o Padre continua aqui. À frente, Yasmin, na frente da final. Somente quero que eu te siga, Senhor. Tu me olhaste nos olhos a sorrir, pronunciaste o meu nome. Aqui, Bruninho. Lá na praia, Eu abri o meu barco junto a ti.
céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita, Senhor, a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós. É o do meio. É, papo. Junto a ti buscarei outro mar. Pai nosso. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós, Senhor, o teu reino, seja feita a tua vontade, aqui na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Bendito é o fruto do vosso ventre que nasceu, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre nasceu, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, Rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre que nasceu, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto. Vai pra frente, é o de cima e de baixo. Vai treinando a exercitação. Tá legal. Chegou, legal? Mais prático que a outra. É, um dos pais. Hum? É bem mais fácil, outra pesa muito. É. Nos braços muito menos. Pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro filho nem terei. Quando o pessoal começa a passar, você vem atrás, desliga e pega A luzinha verde fica acesa, né? a vermelha. Lá dentro. É, ele tá filmando.
Essa, gente, legal. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro vício, e como ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem querer. Quantas vidas eu lhe darei. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem querer. Quantas vidas eu tiver, eu lhe darei. O quinto mistério é a coroação de Nossa Senhora ao céu. Louvado a Maria, o povo fiel, a voz repetia de São Gabriel. Ave, ave, ave Maria. Vestida de branco é. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. A luz está muito calada lá no fundo da frente lá. Lá perto da porta do Marcos. No tempo que eu era criança, casado, criança, pensando. Olha, só vemos, irmãos, só Sou com fé, viver a vida. É só de Jesus, a minha alegria é a Santa Cruz. A minha alegria é a Santa Cruz. Ao pé, Pois é, deixa eu terminar aí, eu queria que você fizesse, sabe? Filma lá, tá? Tira Gira pra lá. Aí. Dá os apóstolos aqui pra coroar ele. Dá os apóstolos aqui. Tem uma corda aqui. Vira aí pros apóstolos. Aqui, ô Marcos. E as nossas almas
as nossas almas prepararão para o que Deus quer acontecer. De nossas almas nós tendei o amor de Jesus, o amor de Jesus. Geraldo vai falar uma palavrinha sobre São Pedro para nós. Meus queridos irmãos e irmãs, louvado seja nosso Jesus Cristo. Eu gostaria de falar uma palavrinha sobre Pedro, a grande figura do momento. Num dos evangelhos, Deus pergunta, Jesus Cristo pergunta a Pedro: tu me amas, Pedro? Sim, Senhor, eu te amo. Ele torna a perguntar a segunda vez: Pedro, tu me amas? Ele diz: tu sabes que eu te amo. Pela terceira vez ele tornou a perguntar: Pedro, tu me amas? E Pedro começou a entristecer, porque é uma palavra dura. 3 vezes essa pergunta a Pedro não é uma pergunta para o Pedro só. O Pedro representa o povo. E aquela palavra, tu me ama, é Deus perguntando a nós se nós amamos. É preciso entender bem o Evangelho, porque nele perguntar, ele pergunta a Pedro, o que representa o povo, a humanidade. E eu perguntaria a mim mesmo: será que eu amo mesmo? Todos façam essa pergunta a si mesmo. Nos momentos difíceis, e Deus nos pergunta: tu me amas? E a gente às vezes não tem coragem de responder, porque no coração a gente sente que não ama tanto quanto ele precisava ser amado. Como é triste a gente não poder dar uma resposta tão satisfatória, tão íntima, tão profunda, porque nem sempre a gente ama. A gente é mesquinho, pecador, e não consegue amar. Essa interrogação me tocou profundamente, porque Nossa Senhora me consagrou Pedro. E eu me senti nessa hora que eu li esse Evangelho, eu me senti uma responsabilidade muito grande quando eu li essas palavras. Pedro, tu me amas? Eu senti que essa responsabilidade de dirigir o seu rebanho, que é os apóstolos, eu me sinto às vezes fracassado, porque não tenho capacidade para atender o Cristo. Mas Deus me escolheu um analfabeto, assim como Pedro também era quase que analfabeto, era um pescador. Eu me sinto também esse pobre pescador. E vamos pensar com muita profundidade nessas palavras. Cada um pensa depois de suas casas, ele te perguntando: tu me amas? Que essa pergunta não foi só a Pedro. Pedro era o representante. E nós vamos em nosso coração, se nós o amamos de verdade. Nós vamos responder a nós mesmos: será que eu amo de fato ao meu Cristo que deu a vida por mim? Então fica essa interrogação para vocês. E respondam a Cristo por si mesmo,
com muita profundidade. Louvado seja o nosso Deus. Seja louvado. Palma para São Pedro. Que depois o próprio Cristo teve que aparecer para ele, para mostrar a ele que ele estava errado. Porque ele era muito cabeça dura, né? E o que acontece? E hoje em dia também nós temos muitos Saulos, né? Perseguidores de cristãos, esses que oprimem os pobres, né? Que só querem saber dos bens materiais, não querem saber de cuidar das almas, né? Porque a gente nada leva desse mundo, só leva as boas ações, né? Mas muitas pessoas acham que o mundo é só aqui e que vai morrer e vai acabar. Mas não acaba, porque o Cristo prometeu a ressurreição e o Cristo não é mentiroso. Então o que acontece? É um grande dia que na época, né? O Pedro até hoje está aí no nosso meio, que é o Papa, né? E eles foram escolhidos, um para pregar para os pagões e o outro para pregar para os judeus, que é o caso do Pedro, né? Então tudo que o Saulo fez de mal, como São Paulo, ele redimiu isso, porque ele sofreu bastante também, né? Porque seguir as coisas de Deus realmente não é só alegria, porque o mal ele não gosta de ver ninguém alegre. Então as coisas de Deus é sofrimento, né? Todos os apóstolos, profetas, todos eles foram martirizados em nome do Cristo. Mas o Cristo falou, aquele que morrer por minha causa, viverá, né? Então, a gente fica muito satisfeito de ver, assim, né, que muitas pessoas ainda amam esse Cristo, não abandonaram esse Cristo, apesar de todas as adversidades da vida, né? Então, a gente tem que continuar firme nessa fé e procurar até levar o Evangelho para aquelas pessoas que não conhecem, né? E a gente mesmo também procurar viver o Evangelho. Apesar das tentações, de tudo que o mundo nos oferece, né? Mas nós vamos tentar, então eu parabenizo o Pedro e todos vocês, louvado seja o Deus. Viva São Paulo! É isso aí, graças a Deus, tá com a gente. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Quer falar uma palavrinha? Maria Mimosa flor. Assim, eu como Paulo também estou esperança e o nosso amor. Maria bela, mimosa flor, nossa esperança e o nosso amor. Paulo vai falar uma palavrinha para nós, que o Paulo... Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Nós estamos aqui hoje reunidos para comemorar Paulo, né, e Pedro, mas a gente tem que agradecer muito a Nossa Senhora, porque foi com ela que iniciou tudo. Porque Nossa Senhora deu à luz a Jesus através do Filho do Espírito Santo, e Jesus pregou o que Deus mandou ele pregar, e as pessoas, Paulo, Pedro e os outros apóstolos surgiram com a missão que Jesus recebeu de Deus. Mas quem iniciou tudo isso foi Maria, né? Então nós devemos agradecer a ela por isso, tá? E pedir a Deus, a Maria e a Jesus que nos continue dando muita fé para que a gente possa suportar essa vida de hoje, que é uma vida difícil, uma vida cheia de pecado, cheia de coisas materiais, cheia de ilusão. Que a gente pense que o que é importante é a alma. E a gente tem que procurar salvar a alma. E não preocupar com as coisas materiais que hoje tanto está aí
espalhada para o mundo afora. E pedir às pessoas que têm o poder na mão para serem mais fraternas, serem mais humanas, pensarem nos menores abandonados, nos velhos, nas pessoas mais pobres. Deixarem de ser gananciosos e procurarem dividir o pão e dividir tudo que Deus deixou para todos, e não para uma minoria, como nós temos hoje, uma minoria com tantos, uma maioria sem nada. Mas tudo culpa da ganância dos nossos irmãos que dominam o mundo. Então peço a Deus, a Nossa Senhora, a Jesus Cristo e a todos os apóstolos que iluminem o caminho desse pessoal para que eles possam ser mais fraternos. Assim seja. Você é alguém que está jogando. Hoje em dia eu tenho que reclamar. A missão é alta. E também a respeito, né, o medo. Eu vou no Evangelho de hoje, no Posto de Cada Dia, falando do mar da vida. Eu estou aqui na mão e eu peço a Deus a necessidade de força para que eu não naufrague na profundidade do oceano, que é a escuridão. E que me ajuda nessa parte, que essa barquinha aqui, que é a fé, não tem a fé, para que não haja nada comigo. E também, quando Pedro me chamar, Tiago, quando Pedro foi libertado da prisão, ele falou assim, avisa o Tiago. O Tiago não estava lá dentro da sinagoga orando. Porque se ele mandou, avisa o Tiago não estava. E eu quero agora em diante, nosso poder de Deus, aqui, Nossa Senhora, que quando Pedro me chamar para uma missão, ajuda, que eu esteja pronto, Pedro, te ouvindo e fazendo aquilo que for da vontade de Deus, responder. E o Paulo também, eu me lembro, uma passagem, o Paulo era tão valente que ia destruindo todo mundo, destruindo. Depois da conversão, o Paulo foi pregar na sinagoga, e eles queriam lixá-lo, acabar com o Paulo, e ele afinou. Ele afinou mesmo e foi descido por uma corda num balaio. Olha, humilhou, né? Humilhou, mas é São Paulo, né? Humilha para ser exaltado, e quem se exalta será humilhado. Louvado seja o nosso Deus Jesus Cristo. Esse aí que está mandando, ele está com a chave. Emílio, escondendo a polícia, hein? A farinha aí tá boa. Não, cadê? Foi em casa. Eu ia te mostrar que eu não coloquei até PG já. Esse aqui é do ponto. Eu não coloquei. Eu coloquei. Seu nome já está feito. Deixa eu entregar. Nossa, demais, né? Sozinho, né? Dá pra não cair nada. Dança não é. Ei, vizinho, você é mau, hein? Tem saúde, passa, tem Coloquei na janela, porque a chave não está mais. Mãe, quem que a senhora tá filmando? Quem vai buscar a colher ali? Filma meu prato. Filma meu prato. Ô menina, filma meu prato aqui, que delícia, gente. Tem não, tem mulher não. Tem gato. Não dá pra impossível. Ô, Lucas, isso aqui é pra você ver depois, Lucas, o tanto que você tá perdendo. Olha aqui, Lucas. Quem fez foi sua mamãe. E vizinha, o segundo já, vizinha? Comecei agora. A Rosângela também foi do guinguinho assim, ó. Ah, eu sei, hein? Sua mãe? É, a sua mãe foi lá no seu casa. Foi lá na casa. Ê, Marinês.
Depois nós vamos filmar rejando, vocês vão ver a quantidade através. Eu tô de Regina. Eu cheguei. Cheguei para ficar. Cheguei para ficar. Vai aí. Olha a polícia, aí você Eu cheguei. Cheguei para ficar. Lucas, você me paga. Tá uma colher de pau? Que história que ele... Ah, filme Eustáquio era bom filmar os outros. Só Pedro, cuidado. Ah, eu sou Regime, né, seu Pedro? Ô, Tia, você não tá comendo, não, filho? Flávia. Flávia. Joia? João, 3 meses. Eu preciso. Tá. Ô, Paulo. Oi. Dois pratos, hein, vizinha? Seu papel alumínio. Rafael. Rafa. Manda um beijo, Rafa. Eu dou bala, hein? Isso. Aqui, ó. O time. Dá um. Santíssima Trindade, Pai e Espírito Santo. E quem que vai ganhar essas daqui? Eu. Hã? Isso aqui é nosso que fica aqui pra nós? É, dona Cris? Vai guardar com muito amor e carinho? É? Aqui, ó, não deixa aqui na diurna. Ah, mas a dona Tira fica aqui nessa essa fogueira aqui. Essa pintura aqui? É pé da figueira, a gente tem que ver. É, ela falou? A Nossa Senhora? Olha, pé da fogueira. Tem que dar. Tirou de fica lá dentro. Chico Mineiro também foi o que a falta. Minha
A festa estava tão boa, mas antes não tivesse ido. O Chico foi baleado por um homem desconhecido. Larguei de comprar boiada, mataram meu companheiro. Acabou-se o chão da viola, acabou-se o Chico Mineiro. Eu mandando aqui na piscina. Depois daquela tragédia, fiquei mais aborrecido. Não sabia da nossa amizade, porque a gente era unido. Quando vi Deus documento, me cortou o coração. Vim saber que o Chico Mineiro era o meu legítimo irmão. Por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, por que tamanha Quem me dá um abraço aqui? perdi meu gado, morreu de sede, meu arrasou. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede, meu arrasou. Você vai dar com a boca de hoje. Então eu disse a Deus sozinha, guarda comigo seu coração. Então eu disse a Deus sozinha, guarda comigo seu coração. Dá um abraço lá pra ele. Esta triste solidão, espero a chuva cair de novo, vai invocar meu sertão. Espero a chuva cair de novo, pra me voltar pro meu sertão. Quando perdi os meus olhos, se espalhar na Você vai filmar tipo assim. A saideira, então, é... Vou cantar a música do bichinho lá do Ceará. Deixa ele vivo, vou cantar aí. 282, 286. Canta pra mim.